Estamos na terceira gravação. Vocês podem procurar aí que tem a primeira, a segunda e a terceira, né? Essa aqui é a última que eu vou fazer sobre o nivelamento, certo? Dos caibros. Vou usar 10 caibros, certo? Tá aqui os 10 caibros. Então eu vou usar para fazer o suporte das placas de drywall. Então eu vou ter que dividir esses caibros certinho e colocá-los, tá certo? O mesmo, nivelações, todos eles aqui em cima no nível, para fazer o forro de drywall, das placas de drywall de gesso, certo? Já mostrei que eu fiz este ponto, medi 1 metro daqui embaixo, fiz esse ponto, depois fiz aquele ponto com a mangueira, tudo amarrado com arame, conforme vocês podem ver, não precisa de ninguém segurar, ó, tá outro ponto do lado de lá, certo? Apenas aqui acompanhe certinho aqui, ó. Olha lá, onde está a água para poder tirar o nivelamento. Vai a outro ponto, já está tudo certo, porque já está preso mais ou menos na altura também correspondente, certo? Então aqui nós vamos marcar o último ponto desse nivelamento. Está lá o terceiro e vamos para o quarto agora. Pode ser usar qualquer tinta. Aqui está. Vamos só conferir aqui onde está a água. Ela está aqui em cima, ó. Pode notar que ela tá aqui em cima. Ela tá aqui, ó. Exatamente aqui. Então nós vamos fazer essa marca aqui, ó. Tá querendo chover hoje. Dia 14 de setembro. Olha lá. Bem em cima do nível aqui, tá certo? Então nós temos que pregar um prego aqui agora. E esticar a linha. Certo? Lá já está o prego pregado. Vamos pregar esse de cá. Vamos até então tirar esse que está aqui. E pregar aqui. Pode notar, nossa parede é resistente, não contém cal, nossa massa, então é super resistente. E o prego fica totalmente firme. Detalhe, totalmente firme, não tem pó, não tem cal, super resistente. Agora sim. Agora vamos alinhar. Vamos aqui buscar a linha que está aqui no momento. Ó. Deixa eu pendurar a máquina no pescoço. Certo? Para amarrar. A linha aqui no prego. Aqui vai nos dar o nivelamento geral usando 2 pontos e a linha. Aí está. Aqui está, ó. Certo? Então aqui nos dará nivelamento geral para ambas as partes superiores, certo? Que é a que vai dar aí até o forro, nivelamento para fazer o forro tudo certinho de todos os lados. Da mesma forma, vou fazer aqui, vou pôr um prego aqui, outro lá, esticar a linha, e aí vai me dar um nivelamento em qualquer ponto que eu pegue da linha para os caibros, as madeiras ou os paus que vão ter no forro atravessado. São 10 paus que eu vou atravessar para ficar uma fortaleza.
Além do mesmo, porque fica mais barato do que usar os mutantes, os ferrosos, né, os metais, fica mais barato a madeira. E para outra finalidade, fica também travado. Tá certo? Aqui estou. Fica travado, certo? Com esses caibros aí, de uma ponta no outro, 10 caibros, fica travada a parede. A parede fica sem balanço, ela fica totalmente travada. Então, a minha finalidade desse trabalho com a madeira é exatamente para o mais principal, que é a segurança e dar resistência para nosso cômodo, tá certo? Estamos num cômodo com 6 pilares embaixo, são 6 pilares sustentando o nosso cômodo, não há parede. Foram feitos com tubos de PVC de 8 polegadas, com ferragem de 10 por 15 dentro desse tubo, tudo soldado, sem usar arame. Aqui não tem arame nem na laje, nem nas paredes, em canto nenhum aqui tem arame, é tudo soldado, a solda elétrica, certo? Então, de forma que é mais uma estrutura, conforme eu estou dizendo, essas madeiras atravessadas e chumbadas nas pontas, colocado uns pregos nas pontas e chumbado dentro da parede. Cada qual com seu chumbamento, no seu alinhamento certo, para haver travamento também entre paredes, tá certo? Além de servir para vir o forro e estar parafusando as placas de drywall no próprio esqueleto, vamos dizer assim, o esqueleto que eu estou preparando para essa finalidade, de travamento das paredes e na sustentação, no suporte das placas de drywall que vamos forrar o teto, tá certo? Para isso, estamos tirando o nível em qualquer ponto. Pode ser tirado com 1 metro, com 1,20 m, com 1,30 m. Não tem problema nenhum. Você tem que fazer um nivelamento geral para ter a cobertura dali para cima, para tirar a cota, né? A medida do ponto para o teto, para ter o um nivelamento em cima. E dali para baixo também, para fazer o piso, tá certo? O mesmo nivelamento. Vamos tirar dali para todas as partes do piso, para que depois a gente venha com o contrapiso, que não foi feito aqui ainda, foi feito só uma impermeabilização, na verdade, uma impermeabilização na laje, tá certo? Foi feito com cimento de cola, cimento de areia e água, puxada no rodo, para dar uma acertadinha e dar uma impermeabilizada, tá bom? Ficamos assim. Aí está. Você pode vir marcando com a tinta, ou até mesmo deixar desta maneira. E quando for furar e pôr os pau, é só medir daqui, certo? Ó, usando a trena, mede daqui, deste ponto para cima, e puxa todos iguais até lá, levando essa nivelação lá para cima, certo? É assim que se nivela do piso, tá bom? Não é preciso ir lá em cima não para nivelar. Agora é só tirar a medida e fazer o trabalho. Medida ali para ali, e pondo os paus e sob a mesma medida. Tá aí eles aí. E ficamos assim. O nivelamento com pregos, sem precisar de ajudante para segurar a mangueira. Aqui está. Vou mostrar aqui direitinho conforme eu fiz aqui, para que vocês vejam. Olha lá. Apenas um prego amarrado na mangueira, e a outra ponta também. Então não precisa de ninguém. Eu fiz, ó, um, os dois, três, os quatro pontos que é necessário, sozinho, filmando, e já está tudo cotado, tá certo? Agora vamos a seguir. Vamos já colocando as cotas aí em cima e levando as madeiras, já cortar na medida certa e já levar chumbada todas elas. Você vai ver esse trabalho aí, tá bom? Fica com Deus. Obrigado.